Olá, bom dia! Sejam bem-vindas aqui à live. Eu sou a artesã de Schmidt, sou parceira da Círculo e hoje vim aqui especialmente para ensinar vocês a confeccionar um conjunto que é sucesso de vendas aqui no meu ateliê e, inclusive, estou usando ele aqui para vocês verem. Então, olha só que peças maravilhosas, toquinha gola. Eu tenho certeza que vocês vão vender muito nesse inverno. Então, aqui no sul, eu moro no Paraná, o frio está chegando com tudo. Tem semanas bem geladas e as peças em crochê estão sendo um sucesso de vendas. Então, eu estou muito feliz de vir aqui hoje ensinar vocês a confeccionar, é né, um dos conjuntos mais pedidos aqui do meu ateliê. Então, se você gostou, quer aprender, fica comigo aqui nessa live. Vai dizendo da onde você é, vai mandando um bom dia, que eu vou mandando um oizinho aí para todo mundo que for chegando. Olha só, já temos aqui a primeira participante da nossa live, Lucidal, Lucidalva Bezerra Santos. Bom dia, Lu! Seja bem-vinda aqui à live, você é a primeira pessoa que aparecer para mim que está mandando um bom dia. A Cláudia Quintela também, bom dia, meninas! E aí, como que vocês estão nesta quarta-feira? agora são nove horas da manhã e aí estão crochetando muito como que está o clima aí na cidade de vocês é, com, contem para mim o que vocês gostam de fazer se vocês preferem fazer mais decoração se vocês gostam mais de vestuário se vocês fazem peças de inverno para vender vão, vão mandando aí que eu vou respondendo todo mundo chegou uma galera aqui, vou mandar bom dia então para Herculina Olá, bem-vinda a Lídia! Já compartilhei, obrigada, Lídia! Então, as meninas que estão chegando agora aqui na live, compartilhem né, no perfil de vocês para a live ficar salva para vocês verem depois. Também compartilhem nos grupos, manda lá no, no WhatsApp das amigas para elas virem aprender a confeccionar essas pecinhas aqui. Essa gola aqui que eu já vou mostrar bem detalhadamente para vocês. Esse gorrinho aqui que é um sucesso de vendas. Então, vem comigo, compartilhem bastante, que eu vou ficar muito feliz. <laughs> Quanto mais pessoas aqui, melhor. É... Quem mais está aqui na live? A Tânia, bem-vinda. Ela é a Tânia é lá do Salvador, Bahia. Ai que legal. Eu sou do Paraná, eu moro aqui no interior do Paraná, Mangueirinha. <laughs> é uma cidade do interior bem pequena, mas aqui no sul faz bastante frio, então, eu sempre gosto de fazer muitas peças de inverno. É, quem me segue sabe que eu gosto muito de, de estar ensinando, né, também lá no meu canal essas peças. É, quem mais está por aqui? A Damiana, ela é de Alagoinha, lá do Pernambuco. Bem-vinda! Bom dia, a Ana! Lesni sobre o sobrenome difícil. Ela é aqui do Curitiba, aqui pertinho de mim, Ana, 400 quilômetros. Então, ela é do Curitiba, ela disse que está muito frio. Vamos ver quem mais está aqui na live. É, a Vitória, a, a Lucidalva é de Vitória da Conquista lá na Bahia. Ai que legal! Pessoas de todo o Brasil. O Armarinho São José mandando bom dia aqui para todo mundo. Helenícia, bom dia. Olha só, minha mãe aqui na live. Beijo, mãe. Ela que me ensinou a fazer crochê, ela faz tricô. Minha mãe é super prendada, gente. Ela tá aqui na live. Obrigada, mãe, pela presença, pelo apoio de sempre. É, Amara Nascimento é lá do Rio de Janeiro Campo, Campo Grande Beijão para todo mundo aí do Rio de Janeiro Nossa uma galera aqui na live 452 pessoas Obrigada gente Nossa fico muito feliz quando vocês interagem aqui comigo eu não estou vencendo mandar um oi aí para todo mundo sintam se abraçadas é, e né Vamos começar a, a fazer a nossa pecinha Eu vou mostrar aqui então como chegou uma galera Nossa Bom dia Bom dia Nossa muitas mensagens é, eu vou mostrar a pecinha pra vocês é, e vou tentando acompanhar aqui, caso vocês me mandem perguntinhas, tá? Então, a peça que eu vou ensinar aqui na live hoje, deixa eu arrumar aqui a câmera, é esse conjuntinho aqui, olha só. É um conjunto de toque igual. Por que que eu vou ensinar as duas peças para vocês aqui na live hoje? Porque é fácil, são peças fáceis, você que é iniciante, tá precisando ganhar um dinheirinho extra. Então, essas peças são perfeitas para quem está começando... É, para quem tem dificuldade aí de fazer peças para vender, então esse aqui é o momento de vocês aprenderem e o que, que eu posso dizer para vocês é, com a minha experiência no crochê. O inverno é a época que mais eu consigo vender, é uma, uma época muito lucrativa, então eu gosto de trabalhar com todos os tipos de fio, mas os fios acrílicos são assim os que eu mais consigo é, trabalhar no inverno para ganhar um dinheirinho extra. Então esse conjunto aqui, pessoal, não tem erro. É, quem for minha aluna, tiver aqui na live, por favor, pode se manifestar, pode contar aqui para as meninas. Eu vejo muitas alunas minhas que nunca fizeram uma toca, uma gola e estão arrasando nas vendas de inverno, porque são peças muito fáceis vendáveis e, né, ficam muito bonitas. Então a toca que eu vou ensinar é assim, caneladinha, com essa barrinha. O pompomzinho também, ele é feito é com o próprio fio. E a gola, gente, essa gola é maravilhosa. É, eu tenho aqui uma, uma cinza, olha só, ela é todinha feita nesse ponto aqui, que, que parece tricô, mas é crochê, tá? Então, olha só, parece tricô. Mas é todinha, feito de crochê. Então, esse aqui eu chamo de ponto falso tricô. Se alguém aqui conhece por outro nome, pode mandar aí nos comentários, tá? Porque eu sei que existem vários nomes para esse ponto. Eu chamo de ponto falso tricô porque ele parece um tricô, mas ele não é. Ele é todinho feito em meio ponto alto. Do lado avesso da nossa gola, ela fica assim. Então, como vocês percebem, ela é bonita dos dois lados, não é mesmo? Dá para usar dos dois lados que ela fica bem maravilhosa. Então. Eu vou ensinar vocês a fazer aí nessa live esse modelinho aqui pequenininho. Vou dar as dicas para vocês de como fazer ela assim pequena e também para vocês fazerem ela assim bem volumosa, bem grandona. É de crochê, tá? A Lucidalva tá pedindo se é crochê ou se é tricô. É crochê. Eu não sei fazer tricô, minha mãe e minha avó fazem tricô, mas confesso que eu não consegui tirar um tempinho para aprender ainda a fazer tricô, né? Eu fico mais no crochê, mas parece que é tricô, tá bom? são peças que ficam bem macias porque eu utilizei um fio maravilhoso que já já eu vou mostrar. Então falando aqui da gola, eu vou tirar aqui para vocês verem. Olha só, essa gola aqui ela é dupla, ela dá duas voltas no pescoço. Então olha só, ela fica bem grande dessa forma aqui, tá vendo? Ela tem um metro e vinte, um metro e vinte, metro e Então ela fica bem grande. Aí, como que usa? Você estica ela, você to dá uma torcida assim, olha só. Faz um oito um e passa aqui na cabeça. E aí é só arrumar ela, ela fica assim, bem, bem volumosa, bem chique, bem, bem macia e confortável de usar. E a nossa toquinha, eu vou ficar aqui descabelado <laughs> para mostrar para vocês. A nossa toquinha, olha só, ela é caneladinha. É uma toca bem simples de fazer. Olha só, ela é toda caneladinha assim. E aí, eu faço 5 centímetros a mais na barra para a gente conseguir virar. Daí, vira ela aqui e a gente vai, vai usar dessa forma. É, os fios que eu utilizei. Classic Pool. Já ouviram falar do fio Classic? Kátia, a live vai ficar gravada assim, vai ficar gravada aqui no perfil do Armarinho São José. E eu também peço para que vocês compartilhem a live lá no feed de vocês. Tem um botãozinho aqui embaixo, ó, compartilhar. Clica ali e compartilha lá no teu feed, que aí fica fácil também de você achar. Vocês também podem copiar o link que está aqui embaixo. Você clica aqui, copiar link. Você pode jogar lá no WhatsApp, no grupo, mandar para as amigas, que aí vai ficar bem fácil de vocês clicarem depois para voltarem aqui e assistirem novamente, ok? Então, voltando aqui no fio, olha só, o fio que nós vamos usar é esses aqui, olha só que lindos. É um dos meus preferidos, eu confesso. Então, nós vamos usar o Classic Pool ou o Classic Pool Maxi, tá? Os dois vai ficar bem legais, os dois ficam bem bonitos nas peças. É, eu anotei aqui, mas depois vocês podem entrar no site do Armarinho São José, que o link está aqui embaixo, eu deixei para vocês. O Classic Pool tem 23 cores, tá? Então depois vocês vão no site do Armarinho São José, que lá vocês vão encontrar é, todas as opções de cores. Vocês vão lá, seleciona a cor que vocês querem e aí o Armarinho São José envia para todo o Brasil, né? Sempre me pedem aqui, ah, é seguro? para pra onde que envia? Então é super seguro, é um site é, que eu sempre estou comprando. Então, podem irem depois lá, confiram a cartela de cores, né? Escolham os novelinhos de vocês. E não importa onde você, você mora aí no Brasil que eles vão enviar. Chega tudo certinho. Então, eu vou usar esse aqui. Olha só, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Esse aqui, Classic Pool. Esse novelo, ele tem 200 gramas. Então, ele rende bastante. Ó, pode ver, ó, ele é um novelão. Ele tem 200 gramas, o tex é 606, é, ele é 100% acrílico. Então, aqui eu tenho cinza, eu acho que eu vou ensinar vocês a fazerem com o cinza, que vai ser melhor de visualizar. E aí, eu tenho o branco, que eu uso bastante, tem, tem esse tom aqui bem, é um amarelo queimado, bem de inverno. Tem amarelo, tem azul, tem preto, tem, assim, opções, é... Lindas para vocês fazerem as peças de vocês. É, ou Vocês também podem substituir pelo é, classi, Classic Pool Max. Ó, a gola que eu tô usando, ela é no Classic Pool Max, tá? Pode ver que ela ficou mais encorpadinha. Então, vocês podem usar qualquer um dos dois que vai ficar maravilhoso. É, Diandra, posso usar outro fio? Pode. Mas assim, por que, que eu sugiro vocês usarem o Classic? Ele é um novelo de 200 gramas, tá vendo? Esse novelão. Então, com um novelo, eu faço a maxi gola. E com meio novelo, eu faço a touca. Se vocês fizerem a gola menor, com um novelo, vocês vão fazer as duas peças. É, eu gosto de usar o novelo inteiro pra gola. Que aí ela fica assim, ó. Bem larga, bem bonita. Mas, se vocês querem fazer ela menor. Vocês vão conseguir fazer as duas peças com apenas um novelinho, ok? Alguma dúvida, meninas? Que aí eu vou começar a ensinar aqui o passo a passo para vocês. É, estou viciada em comprar no Armarinho São José. Ai, Sônia, quem não fica, né? Armarinho São José é uma tentação, né? Porque nós artesãs gostamos de variedade, né? Então, no Armarinho São José, a gente encontra tudo: agulhas, fios, acessórios. É, não só para crochê, né? Pra quem trabalha com artesanato, lá a gente encontra de tudo mesmo. É, a se está dizendo lindo, parabéns. Obrigada, meninas. Pessoal, atingimos mais de 900 pessoas na live. Vocês são maravilhosas. Muito obrigada. Nossa, vou ficar feliz, acho que o mês inteiro. <laughs> é muito bom, né? Quando a gente recebe né, esse retorno aí de vocês. A gente vem aqui, né? Toda empolgada. É, para poder ensinar e aí receber todo esse carinho aí não, não olha não tem não tem preço tô até emocionada tá muito obrigada obrigada a todas que estão compartilhando a Cláudia está dizendo que o Classic Max é maravilhoso ela fez duas tocas com ele isso mesmo meninas quem for fazer toca um novelo tanto do Classic o Classic normal e o Max eles rendem duas tocas porque esse fio aqui tem um ótimo rendimento Posso fazer com outro fio? Pode. Então, como vocês podem ver, aqui atrás eu tenho outras opções. Ah, quero fazer com Harmony? Pode. Pode fazer com com o fio Hobby? Também pode. Tem vários fios aí que vocês podem substituir, tá? Mas em questão de custo-benefício, o fio Classic Pool, além de render bastante, você vai ter um baixo custo aí nas suas peças. Então, para você que quer vender, é uma, é uma dica de hoje. Anota aí. É, quero falar para vocês a diferença do fio Classic e o Classic Max, tá? Eu tô com os rótulos aqui, então, o Classic Max é um pouquinho mais grosso. Ele, o tex dele é 909, e o Classic normal é 606. Então, vai dar uma pequena diferença entre os dois aí, tá? Mas os dois são maravilhosos. É, vocês podem. O que eu geralmente eu faço, assim, conforme eu vou fazendo, eu vou melhorando a receita. Então, a toca eu gostei mais com o Classic Max porque ela fica assim, ó, mais, mais grossa, mais encorpada, ela fica mais quentinha. E a gola, é, eu gosto de trabalhar mais com o Classic normal, tá? Porque a gola, ela fica mais molinha, com, ca... com caimento assim, mais fofinho, tá? Então, dá pra vocês fazerem essa, né, essa mistura de fios aí que vai ficar bem legal. Mas se vocês quiserem fazer tudo com o mesmo, também fica show de bola, tá? É, bom dia, Val, Lourdinha, lindo conjunto. Bom dia, meninas. Parabéns pelo trabalho executado. Obrigada, Maria. Nossa, tô muito feliz é, com a audiência de vocês hoje aqui na live. Não esperava tanto. Então, vamos lá começar o nosso passo a passo? Então, já falei do material. Agora eu vou falar da agulha. Olha só, vou usar uma agulha de 8 milímetros. É, essa agulha aqui da Clover, gente, maravilhosa, tá? Se vocês não têm, podem investir de olhos fechados, que eu tenho certeza que vocês vão amar. É uma agulhinha de cabo emborrachado e aqui na ponta ela é tipo um acrílico. Eu não sei dizer bem certo para vocês, mas lá no armarinho São José tem todas as numerações. É, eu vou usar ela para trabalhar tanto com o Classic Pool como com o Classic Max. E, na verdade, é, minhas peças de inverno, a maioria, eu confecciono com ela, né? Porque, como vocês sabem, as peças de vestuários, elas precisam ficar mais... É, soltinhas né não pode ser aquele ponto muito apertado porque a peça vai ficar dura então o vestuário ele precisa de decaimento né Aquela aquela peça mais confortável de usar então a agulha de 8 mm vocês podem usar para o classic normal uma sete também se vocês preferirem acharem a 8 muito grande usa uma sete ou né a 8 pro Maxi okay? É, obrigado pela dica da agulha. Imagina, meninas, essa agulha realmente vale a pena, tá? Então, eu tô sempre indicando aqui pra vocês. A fita métrica, eu tenho uma fitinha aqui da círculo que eu gosto muito de usar. Também é muito importante, porque nós iremos trabalhar com medidas, tá? Ah, Diandra, quantos pontos você fez? Não importa, tá? O que importa é a medida. Por quê? Porque vocês vão conseguir adaptar para qualquer fio. Né? Então a nossa gola ela vai ter um metro e vinte. Então se você quiser fazer com outro fio, por exemplo, ah Diandra quero fazer com o Harmony. Então olha só, o Harmony, ele é mais fino, tá? Então o que que vai acontecer? Você vai precisar mais correntinhas. E aí se você for fazer com outro fio, né, um exemplo o Harmony, você vai trabalhar 120 correntinhas para gola. É... 120 centímetros, tá? Perdão, tô confundindo aqui. Então, são cento... É... Um metro e vinte de correntinhas, tá? Agora, confundir tudo aqui, gente. É, é um metro e vinte de correntinhas. Eu não trabalho com quantidade de pontos, eu trabalho com centímetros. E a toca vai ser a mesma coisa, tá? A gente vai trabalhar com centímetros. É, bom dia, Silvânia, Maria, José, Lígia. Bom dia, meninas! É, o que mais que nós vamos precisar? Uma agulha de tapeçaria, tá? Agulha de tapeçaria, assim, ó. Deixa eu ver se vocês vão conseguir ver. Assim, agulha de tapeçaria, né? Tesourinha para remate, essa maravilhosa aqui, pequenininha, que eu adoro para cortar os fiozinhos. É, o pompom: como é que é feito o pompom? Sempre estou falando aqui nas lives, quando eu ensino toca para vocês. É, o kit faz pompom da Círculo? Tem no site do Armarinho São José, porque eu comprei o meu lá, tá? É um kit, ele vem em vários tamanhos. É, ele vem numa cartela bem bonita, né? Mas como eu já abri o meu aqui, as minhas pecinhas estão soltas. Então, olha só: vem, vem vários tamanhinhos de, de pompom. Eu não lembro agora se vem três ou quatro, mas depois vocês conferem lá no site, ó. Ele vem o kit, ó. Dá para fazer o pompom pequenininho. Aí tem o médio. Olha só, o médio. E geralmente nas tocas eu utilizo esse aqui, o grande, tá? Esse aqui. É, então, esse, é, esse kit é bem legal. Vale super a pena o investimento. Porque olha só como o pompom fica bem bonito, tá? Eu gosto de pompom assim. Bem grandão, bem bonito, bem cheinho. E aí, ele só fica assim se vocês usarem esse kit aqui, tá? Então, vale super a pena mesmo, se vocês nunca ouviram falar e vocês verem lá no site, podem adquirir de olhos fechados, porque é maravilhoso. É... A Lourdinha disse que tem o kit de fazer pompom, é maravilhoso. É... Seus trabalhos são lindos, você... É... Ai, obrigada, gente, pelo carinho. Nossa, quanta mensagem maravilhosa aqui. Obrigada de coração a todos vocês que estão mandando, tá? Então, eu vou virar a câmera agora, né? Vou tirar a toca aqui, porque agora saiu o sol, tá, tá dando uma esquentadinha aqui. Aí, né, tá, tá um pouco difícil de ficar de touca e eu tô no meu ateliê aqui, é fechadinha aqui. A Joanice lá de Cuiabá, Mato Grosso. Beijão para todo mundo. É a Maria de Pema. Nossa, uma galera aqui na live. Eu vou virar a minha câmera, agora vocês vão ver lá meu teto. Vou ver ali minhas caixinhas da círculo, meus fios e já vou mostrar aqui a minha mão para gente começar o nosso passo a passo, ok? Todo mundo compartilhando a live, mandem aí, sim, Pra eu ficar sabendo. Então olha só, vou virar aqui, Deixa eu gear, a minha câmera. Então aqui está o fio que nós iremos utilizar hoje na nossa live, fio classic pull. Tá, já, já pega um caderninho, uma folha de papel para vocês anotarem a receita. Tá, porque se vocês anotarem as quantidades aí de centímetros, tudo certinho vai facilitar para vocês fazerem depois a peça. Tá, então corre lá, pega um caderno, pega a caneta que eu já vou, já vou passar para vocês todas as informações. É, a live vai ficar gravada, ok, Simone? Vai ficar gravada aqui no perfil do Armarinho São José. Mas, para facilitar, para vocês encontrarem a live depois, compartilhem no perfil de vocês, tá? Tem o botão compartilhar aqui embaixo. Você clica e vai ficar salvo lá no feed de vocês. Depois vocês podem procurar a live com mais facilidade. Então, olha só. É, vou passar as medidas. Já pegaram o caderninho aqui? Ah, quer dizer, aí na casa de vocês? Então. Anote no na caderninha de vocês, é fio Classic Pool, é, agulha eu vou utilizar de 8 milímetros, pode ser tanto para o Maxi como para esse aqui que é o, o normal, né, do Tex 606. E vamos iniciar, a gola com duas voltas no pescoço, 1,20m, a gola com uma volta no pescoço, 60cm, tá? Então, 60cm para uma gola simples... Eu tinha que ter o um caderninho aqui para anotar para vocês, né? Acabei esquecendo. Então, 60 centímetros para uma volta, 1,20m para duas voltas no pescoço. Vamos iniciar fazendo. Deixa eu só arrumar aqui a imagem para vocês. Deixa só. Hum, não sei se eu vou conseguir aqui agora. Tô com medo de mexer e cair a live. Então, eu vou fazer um nozinho inicial, aqui eu vou fazer uma mini gola, tá? Porque como é um passo a passo, se eu ensinar a gola aqui com 1,20m, eu vou ficar aqui mais ou menos, eu levo pra fazer mais ou menos umas duas horas para fazer essa gola, três horas, tá? Então, demora muito, então, eu vou fazer aqui só uma amostrinha. Então, eu vou trabalhar aqui, né, a quantidade de pontos, os 60 centímetros ou o 1,20m que vocês preferirem. Qual que é o segredo dessa gola? Fazer as correntinhas bem soltinhas, olha só. Tá vendo? Nunca fazer ela apertada. Se você fizer os pontos muito apertados, a gola vai ficar bem é, firminha, não vai ficar confortável. Então, faça as correntinhas assim, ó, bem soltinhas. Só cuida para não fazer muito solta assim, ó, porque aí vai ficar feio. E também não muito apertado. Por isso que eu sugiro que vocês usem a agulha bem grandinha. Para os pontos ficarem soltos, isso é só crochê, tá? Patrícia, eu já vou pedir. Eu já vou passar aqui as medidas e os pontos da touca para a gola: é 60 centímetros de correntinhas para uma gola simples, e para fazer a gola dupla, um metro e vinte de correntinhas. Tá sempre em medidas, porque aí vocês conseguem substituir o fio. Tá, vou fazer de conta aqui que eu já fiz todas as minhas correntinhas para a medida né, que eu vou fazer. Então agora eu cuido aqui ó para as correntinhas ficarem todas do lado direito, olha só, e vou vir aqui na primeira correntinha e prender com um baixíssimo. Vou vir aqui na primeira e vou prender com um baixíssimo. E aí eu vou fechar porque minha gola é circular. Então fechei aqui a minha gola. Olha só, e, fi, e vai ficar o início das minhas correntinhas dessa forma. Qual o valor dessa lã? Pessoal, depois tem o link do Armarinho São José aqui, vocês podem acessar e conferir. Mas é 30 e mais ou menos uns 35 reais um novelo de 200 gramas, tá? Então, o preço dele é excelente, porque ele rende bastante, ele vem né, 200 gramas de fio. Ah, o pessoal tá mandando aqui, ó, gola uma volta 60 centímetros e duas voltas 1,20m. Obrigada, Aninha, por é, comentar aqui, tá? Porque aí é, as pessoas vão chegando e já vão, né, vendo ah, as medidas. Agora, a primeira carreira, eu já vou passar a medida da largura, tá, Rosana? Então, para a primeira carreira, eu vou entrar no primeiro ponto com um meio ponto alto não vou fazer não vou subir com correntinhas porque eu acho que fica a emenda feia então eu vou direto na primeira correntinha e faço meio ponto alto laço e tiro tudo de uma vez só. vou no próximo ponto laço a agulha, venho aqui no meu espaço de correntinhas Puxo o fiozinho olha só fiquei com três alcinhas na agulha, laço e tiro todos de uma vez só laço, Venho no, na próxima correntinha, puxo o fiozinho, fiquei com as três laçadas, laço o fio e tiro todos de uma vez só. Então, esse aqui é o meio ponto alto, a nossa gola, ela vai ser todinha no meio ponto alto. Trabalhando dessa forma, bem fácil de ser feito. Então, olha só... Nossa, pessoal, temos mais de mil pessoas aqui na live. Muito obrigada, maravilhosas! Todo mundo aí querendo aprender a fazer esse conjuntinho aí, o que, o que vocês é, vão fazer para vocês, para família, para presentear, ou vocês vão fazer para vender? Então, eu vou continuar trabalhando aqui, meio ponto alto, para cada correntinha, não tem segredo nenhum, tá? Vocês pegam aqui no espaço da correntinha e vão fazendo o meio ponto alto. Deixa eu puxar meu fiozinho aqui. Qual é o número da agulha que eu estou usando? Estou usando uma clover 8 milímetros, tá, pessoal? Agulha clover 8 milímetros. Então, eu tenho mais algumas correntinhas aqui que eu vou seguir trabalhando. Ó, lembrando que os pontos devem ficar soltinhos. Nada de fazer os pontos apertados, que aí a gola ela não vai ficar com aquele caimento bem bonito e confortável. Deixa eu só ver aqui. Vou trabalhar aqui na minha penúltima correntinha, meio ponto alto. E aqui, agora, nesse último espacinho, eu vou fazer meio ponto alto. Ai, acho que eu torci aqui minha. Deixa eu só virar. Pequenininha é mais difícil do que fazer grana. Torci aqui meus pontinhos, vou arrumar aqui para mostrar para vocês. Só um pouquinho aí, pessoal, que tá difícil de enxergar aqui os pontos, vou arrumar aqui que eu fiz uma bagunça no meu fio. Já já vou respondendo aí os comentários. <laughs> Bom dia, você é muito simpática, como é seu nome? <laughs> é Diandra, Diandra Crochê, tá? Se vocês querem me seguir nas redes sociais, vocês podem procurar por Diandra Crochê, ok? Tá, vou voltar aqui, que eu tinha torcido aqui a minha amostrinha e eu não tava conseguindo é, fazer o fechamento ali, tá? Então, eu vou finalizar aqui para trabalhar todas as correntinhas E aqui no finalzinho tem um segredinho que eu já já vou mostrar para vocês. Vou trabalhar aqui no meu último ponto, tá? Trabalhei aqui no meu último ponto. Então agora eu não vou fechar com um ponto baixíssimo, tá? É, eu vou fazer carreiras circulares sem fechar com ponto baixíssimo, para não ficar com aquela emenda é aqui na, na minha peça. Então eu gosto de trabalhar ela de forma circular. Então, se você se você achar que vai ficar uma frestinha aqui entre um ponto e outro, você pode vir trabalhar até aqui nesse pontinho aqui nesse nesse meio aqui, ó, introduzir mais um ponto aqui para ficar bem fechadinhos os pontos, para daí começar a fazer o nosso é, meio ponto alto pego na alcinha de trás. Então, aqui no nosso meio ponto alto agora para fazer a segunda carreira, nós vamos trabalhar na terceira alcinha do nosso ponto. Então, como vocês podem ver as duas alcinhas são essa aqui, tá? Nós não vamos trabalhar nessas duas alcinhas, nós vamos trabalhar naquela alcinha lá de trás, tá vendo? Então, ao invés de eu pegar nas duas alcinhas da frente, eu vou trabalhar naquela alcinha lá de trás. Então, eu venho aqui, introduzo a minha agulha, deixo as duas alcinhas da frente, laço o fiozinho e venho lá na alcinha de trás, nessa aqui, ó. Vou laçar. O primeiro pontinho aqui eu gosto de fazer mais apertado, né? Como vai ser o primeiro ponto, para ele ficar mais justinho. E faço o meio ponto alto, pego na terceira alcinha, para começar a nossa segunda carreira. Agora eu laço o fio, venho no próximo ponto, deixo as duas alcinhas da frente, eu dou uma viradinha assim, tá vendo? Ó, aqui tá as duas da frente, eu viro, venho aqui na alcinha de trás e passo a minha agulha e faço o meio ponto alto. Laço, venho no próximo ponto, eu dou essa viradinha, pego no próximo ponto na terceira alcinha e laço. É, a, <laughs> a Ivanil disse que eu estava atrapalhada. Sim, a minha pecinha que a minha amostrinha ficou torcida. Aí eu não estava conseguindo distorcer aqui para mostrar para vocês, mas agora já deu tudo certo, tá? Então tem que cuidar quando vocês forem fazer a, a emenda ali para as correntinhas ficarem sempre do mesmo lado. Estão conseguindo entender agora como que a gente vai trabalhar o ponto? Estou fazendo a gola. Isso, meninas, a gola, primeira gola depois a touca. Agora laço o fiozinho, venho lá na terceira alcinha, deixo as duas da frente, essas duas, e venho lá naquela alcinha de trás. Olha só, laço aqui Fico com as três na agulha, as três alcinhas, laço e tiro as três. Novamente, laço, venho no próximo ponto e pego na alcinha de trás. Aí, quando a gente trabalha naquela alcinha, as duas correntinhas vão ficar aqui na frente do nosso trabalho. Por isso que dá esse efeito de tricô, olha só aqui. Ó, aqui branco no branco, quase não dá pra ver, né? Eu tenho uma cinza, deixa eu ver onde que ela tá. Eu vou mostrar a cinza que aqui na, no vídeo fica melhor de vocês verem. Então, olha só, ela fica com essas alcinhas aqui parecendo tricô. Então, o segredo da gola é trabalhar meio ponto alto, sempre pegando na alcinha de trás do ponto. Trabalha assim as, as correntinhas mais soltinhas. Para gola ficar com um caimento bem bonito, tá? Eu vou dar uma adiantada aqui nessa carreira para quando eu chegar lá na emenda eu mostrar para vocês. Tá, eu estou fazendo só uma amostrinha aqui, tá, pessoal? Mas vocês vão aplicar essa receita. Lá nos centímetros que eu passei no início, 60 centímetros para uma volta, 120 vinte para duas voltas de correntinhas. Aí vocês vão seguir esse mesmo passo a passo que eu estou explicando aqui, tá? Vocês vão trabalhar lá na peça de vocês, nesse tamanho que eu estou explicando aqui. Aí eu vou trabalhar a segunda carreira, pegando aqui na terceira alcinha do meu ponto, meio ponto alto. Tô quase chegando ali na emenda. Eu não quis fazer uma amostra muito grande, porque senão demora muito para explicar para vocês. E como é uma peça fácil e bastante repetitiva, então não há necessidade, né, de fazer uma peça muito grande. Então aqui no caso olha só aqui é onde eu fiz a emenda do meu trabalho então como eu não fecho com ponto baixíssimo e vou trabalhar ela em forma circular eu não é, eu não vou é, fazer emenda aqui tá porque aí eu vou seguir dessa forma e não vai aparecer emenda no meu trabalho como que eu vou saber aonde que é que fe que fecha a minha carreira aqui nesse fiozinho tá vendo esse fiozinho aqui é o fio do início e quando eu chegar aqui, eu vou saber que eu estou fazendo, completando mais uma volta. Então, como eu estou na terceira carreira, eu vou seguir, né, aqui com os mesmos pontos. Eu venho na alcinha de trás e faço o meio ponto alto. Pego lá na alcinha de trás e faço o meio ponto alto. Venho no próximo ponto. Pego na alcinha de trás, meio ponto alto. Na alcinha de trás e meio ponto alto. Tá? Então, o segredo é sempre pegar naquela terceira alcinha. Então, olha só, aqui já estamos na primeira, segunda, terceira carreira. E aí, essas é, correntinhas vão ficando na frente e dando o um efeito de falso tricô. Então, a partir de agora, vocês vão trabalhar carreiras circulares fazendo aqui na emenda da mesma forma que eu acabei de explicar para vocês sempre cuidando esse fiozinho aqui para fechar a carreira é, vou passar aqui agora quantos é, centímetros mais ou menos vai ficar aqui a nossa gola sem esticar tá sem esticar a minha gola ela fica com aproximadamente um... A minha aqui ficou com 16 centímetros, mas vocês podem fazer até 20 centímetros dependendo do fio que vocês vão utilizar. É aqui com o fio Classic Maxi, ela ficou com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez camadas de, de dessa correntinha aqui. Dez camadas de, de correntinhas, então ela vai ficar mais ou menos com 11, 12 carreiras. Mas... Essa largura aqui ela pode ser feita e conforme vocês acharem que, né, vai ficar melhor na peça, tem cliente que gosta de gola mais larga, outras mais estreitas. Então vocês podem adaptar aí também a largura da gola. Então, pessoal, essa seria a gola. Lembrando que agora aqui para finalizar, para finalizar a peça, né, você vai trabalhar aqui toda a volta. Né? Vou fazer aqui mais uma vez aqui a volta. Né? Pegando lá na alcinha, como vocês podem ver, é, como os pontos são mais soltinhos, né? Você consegue fazer bem rapidinho, né? Pegando lá naquela terceira alcinha, né? Essa aqui é uma agulha que desliza bem também o fio. Então, você consegue fazer ela aí com duas, três horas, depende aí da, é, da sua... É, velocidade né <laughs> dependendo da artesã é mais rápida outras são mais é, demoradas né para fazer a peça Então você vai trabalhar é, a largura da sua gola e quando eu chegar aqui nesse fiozinho tá eu sei que aqui vai dar a minha volta então quando eu chegar aqui e na largura já que eu quero eu vou finalizar de que forma né eu fiz o meio ponto alto, eu venho no próximo e trabalho um ponto baixo e venho no próximo e faço um baixíssimo. OK? Eu vou finalizar dessa forma a minha gola. Aí eu posso cortar o meu fiozinho. Puxar aqui por dentro. Vou dar o um exemplo, vira aqui do avesso e vou passar aqui por trás dos meus pontos esse fiozinho, tá? Puxo lá para trás, e aí, eu vou finalizar a minha angola. Aqui, para fazer o arremate, é, eu posso estar abrindo esse fiozinho aqui no meio. Vou pegar uma agulha mais fina aqui. Eu posso abrir o fiozinho aqui no meio, assim, tá? E passar esse fiozinho por uma das alcinhas e dar três nozinhos, tá? Vocês podem dar três nozinhos aqui. Geralmente eu arremato minhas peças dessa forma para ficar bem escondidinho. Então, eu faço os três nozinhos. Um, dois, três. Escondo essa pontinha tudo aqui por dentro dos meus pontos. Faço mais dois nozinhos e venho com a minha tesourinha e arremato, tá? Então, a gola, né, no caso, estaria pronta. E eu trabalho ela dessa forma, Tá? Deixa eu mostrar a emenda da minha, não sei se vai dar para conseguir ver. Gente, eu nem sei onde é que fica a emenda, porque dessa forma que eu ensinei vocês a fazerem, é, não dá para ver realmente aonde que tá. É né? porque ela fica ela fica sem aqueles pontos baixíssimos ali, então não dá para perceber aonde que você subiu a carreira, né? Você vai trabalhar ela de forma circular, igual o trabalho o amigurumi. Realmente é bem difícil. Deixa eu ver se eu consigo enxergar. Gente, não dá para ver onde que fica a emenda. Não consigo nem achar aqui no meu, no meu trabalho, porque fica bem certinho. Até a gente que faz tem dificuldade. Ah, acho que achei. Não dá para ver. Tá, a emenda da minha seria aqui, ó. É que branco no branco não dá pra ver. Então, olha só, segue retinho, né? Segue da mesma forma agora inteirinha, então não dá pra ver a emenda. Então, esse fio ele é bem macio, olha só, ela fica bem macia mesmo. E o segredinho é fazer os pontos bem é, bem larguinhos, né? Pra ela ficar bem macia. Então, agora, vamos para a touca? Vamos fazer a touca. A minha touca é branca, aí não sei se vai dar para vocês verem aqui no, no vídeo. Tá? Usei agulha 8, tá, pessoal? É, geralmente, eu vendo bastante a branca, então, eu não tinha... É de outra cor aqui para mostrar para vocês. Então, ela é com esse ponto alto canelado. A gola é feita em meio ponto alto e a touca é feita com esse ponto canelado. Deixa eu tentar virar aqui. Então, olha só, com o pomponzinho. É, vou ensinar aqui no fio cinza para vocês. Eu vou fazer também miniatura, tá, pessoal? É, essa touca aqui ela pode ser feita para todos os tamanhos. É só vocês é, irem até na, no Google lá, que vocês vão conseguir a tabelinha de medidas, aí vocês conseguem fazer as medidas. Deixa eu só achar minha agulha aqui, pra gente dar início à nossa touca. Deixa eu ver o que, que vocês estão comentando. Armarinho São José, eu amo crochê, eu sou de Piracicaba, São Paulo, que legal, Sônia. Um beijo para você. Então, aqui a toca. É... Eu, vocês podem utilizar uma agulha um pouquinho menor pra toca, porque principalmente com o Classic Pool, porque eu acho que a toca fica muito muito solta, né, com o um ponto maior. Ela é, é, é diferente da gola que precisa, né, ficar mais molinha. Então, a toca vocês podem fazer os pontos um pouquinho mais fechados. Então, eu vou ensinar para vocês o ponto da toca. Anotem as medidas, tá? Para um tamanho adulto. Para um tamanho adulto, eu costumo fazer aqui para toca é, 25 centímetros, é, 25, 26 centímetros. Ou faz mal que ela fique um pouquinho maior para conseguir dar o tamanho, né, da cabeça, da altura da cabeça da medida de uma pessoa é mulher, no caso, tá? A gola é fechada? Sim, pessoal, a gola é feita em carreiras circulares. Aí a toca. Deixa eu pegar aqui que eu tenho um modelinho para vocês verem. Então olha só, o tamanho do, da toca adulto feminino aqui é 20 5 26 centímetros aproximadamente lá na tabelinha vocês vão encontrar 21 centímetros mas como eu quero que a minha toca vire aqui eu preciso é, adicionar 5 centímetros na barra então para qualquer tamanho que vocês forem fazer tamanho infantil tamanho adulto vocês vão usar a tabelinha que tem lá no google das medidas e vão adicionar 5 centímetros para a barrinha virar então no caso a minha a minha toca é, é tamanho adulto feminino é 21 cm, mais 5 da barra ela vai ficar aproximadamente com 26 centímetros. É, como eu falei eu não trabalho com número de correntinhas então vocês podem usar outro fio se vocês quiserem. Para toca aqui com o classic Pool, o tex dele é 606 eu vou usar uma agulha de 5 ou 6 milímetros, OK? Depende aí do ponto de vocês. Deixa eu ver, eu vou usar aqui a 6. acho que fica melhor mais soltinho. Então, para fazer a touca, então vamos fazer o cordão de correntinhas de 26 centímetros. Tá, não precisa ser tão solto, o ponto e também não tão apertado. Aqui eu vou fazer só uma amostrinha só uma mostrinha mesmo para vocês verem como que é feito o ponto da nossa toca. Então vamos fazer de conta que eu tenho 25 centímetros aqui, 26 centímetros de correntinhas e agora eu vou trabalhar mais três aqui para virar que equivalem ao meu ponto alto. Vou voltar na minha quinta correntinha e vou fazer ponto alto. Então, para cada correntinha, você vai trabalhar um ponto alto até atingir os 26 centímetros. Ah, eu quero fazer uma toca para criança. Aí, você pode ir lá no Google, que vocês vão encontrar a tabelinha de medidas para todos os tamanhos. Aí, vocês vão seguir a quantidade de centímetros que pede lá na tabela e adicionar 5 centímetros para fazer a barrinha virar. OK, bem fácil de fazer. Então aqui eu vou ensinar a mostrinha da touca para vocês verem como que é feito o ponto. Todinho em ponto alto canelado. Então um ponto alto para cada correntinha. Cheguei no meu último ponto, trabalhei ponto alto na correntinha, faço aqui três correntinhas e vou virar a minha peça. Essas três correntinhas, elas equivalem ao meu primeiro ponto alto. Se eu trabalhar aqui no primeiro ponto, eu vou fazer um aumento, então a minha toca ela vai ficar torta. Por isso que muitas alunas minhas, elas reclamam: "Ai, ah, o meu trabalho não fica reto". Mas é porque, é, geralmente elas não cuidam esse detalhe aqui do primeiro ponto e colocam mais um ponto aqui. Então a toca ela vai abrir. Então eu pulo esse ponto e venho no próximo, pegando somente na alcinha de trás. Então, eu venho lá na alcinha de trás e vou trabalhar ponto alto. Então, as três correntinhas equivalem para esse primeiro ponto. E o primeiro ponto que eu fiz equivalem já para o segundo. E assim eu vou continuar trabalhando sempre na alcinha de trás, em todas as minhas carreiras. Pego na alcinha de trás e faço ponto alto. Venho na alcinha de trás e faço ponto alto. Esse aqui é o ponto canelado que a gente chama no crochê. Por isso que dá um efeito bem bonito ali para nossa touca. Eu gosto muito de usar também em blusa. É um ponto bem lindo. Inclusive, quem é crocheteira já deve ter feito, né? É, estão pedindo aqui, a Maria está pedindo quantos pontos devo fazer para a criança de 5, 6 anos. É, pessoal, eu não lembro as medidas de cabeça, mas vocês podem é, puxar a tabelinha lá no Google. É, digita lá tabela de medidas para toucas, né? Então vai aparecer lá todos a, os tamanhos para todas as idades. Aí vocês pegam a quantidade de centímetros que tem lá e adiciona mais cinco centímetros é, na altura da touca para fazer a barra. Então, olha só, cheguei aqui no meu último ponto. Eu vou trabalhar aqui na minha, na minha terceira correntinha que eu fiz para virar o meu último ponto alto. Então, pego ali dentro da correntinha e faço o ponto alto. Faço aqui uma, duas, três. E viro. E aí, novamente, eu pulo o primeiro, que já equivale às três correntinhas, e venho no próximo. Dou uma viradinha aqui, venho lá na alcinha de trás e faço meu ponto alto. Laço venho na alcinha de trás e faço ponto alto. Laço venho na alcinha de trás e faço ponto alto. Pegando sempre na alcinha de trás. É um ponto bem gostoso de fazer. Esse fio aqui desliza super bem. E vocês conseguem fazer essa peça bem rápido. É uma toca bem rápida, então as duas peças que eu ensinei aqui na live dá para vocês ganhar um dinheirinho aí. Bem legal nesse inverno porque vocês conseguem fazer várias peças no dia. Chegando no meu último ponto, eu venho aqui na terceira correntinha e faço o meu ponto alto. Então, como vocês podem ver, né, aqui já vai ficando o efeito do caneladinho da touca. A Olivia está mandando bom dia, de Ourim, São Paulo. Um abraço, Olivia. Vamos para a nossa próxima carreira, fazendo as três correntinhas. Viro, pulo primeiro, venho no próximo, pego na alcinha de trás. Olha só, chuva de coração nessa live, gente! Obrigada, <laughs> muitos corações chegando aí. É, se alguém ficou com alguma dúvida, pode mandar que eu tô de olho aqui nos comentários. Então, eu vou fazer aqui mais essa carreirinha, pegando na alcinha de trás do meu ponto. Fazer umas carreiras aqui para ensinar como é que vocês vão fechar a, a nossa toquinha, tá? Então, eu vou dar uma adiantadinha aqui nas carreiras para mostrando, para ir mostrando como vai ficar o efeito da toca e como vamos fazer é, a emenda, né? A forma que a gente emenda ali: pulo primeiro, venho no próximo, trabalho ponto alto sempre na alcinha de trás. Como vocês podem ver, eu não estou fazendo meus pontos apertados, como eu já expliquei, para quem trabalha com peças de vestuário, a gente precisa fazer os pontos mais soltinhos. Senão a peça fica dura, né? Não fica com aquele caimento bem confortável. Ó, já tá dando para ver, né, o efeito da nossa gola. O efeito canelado. Um novelo, dá para fazer o kit com a touca e gola de 1,20? É, não, pessoal, porque eu gosto de fazer a gola bem larga, então, eu uso um novelo inteirinho na gola. Um novelo de 200 gramas, eu uso inteirinho na gola de 1,20, para ela ficar bem grande, bem volumosa. E aí, eu uso mais meio novelo para fazer a touca. Então, eu consigo fazer com dois novelos, eu faço uma gola de 1,20 e duas toucas. Então, aqui eu vou fazer mais uma carreira. E aí eu vou ensinar vocês a fazerem a emenda da, da touca, que é bem fácil de ser feita. A emenda, a costura dessa touca é muito fácil de fazer. Já estou finalizando aqui. Bom dia. 26 centímetros de altura? Isso. Vocês vão fazer 26 centímetros de altura para um tamanho feminino e aproximadamente 50 centímetros de largura, que eu já vou explicar para vocês. Deixa eu ver se eu tenho um caderninho aqui para mostrar. Vou pegar aqui minha folhinha. Vou fazer aqui um rascunho com vocês. É, então, a nossa toca vou fazer um desenho aqui, gente, só não repare que vai ficar feio, né? Então, a nossa toca ela vai ser um retângulo, tá? Um retângulo. Então, aqui vai ser a altura, né? A altura, 26 centímetros. Então, aqui vai ser a altura. A largura da nossa toca ela vai ser de 50 centímetros. Esticada, ok. Esticada porque quando você, é, você vai colocar a touca na cabeça, se você fazer ela sem esticar, ela vai ficar grande, porque esse ponto canelado ele dá elasticidade para a peça. Então você vai esticar aqui. quando você vai trabalhando, vai esticar até ela ficar com 50 centímetros. Então, esse aqui é a medida para uma touca feminina. Aí, para tamanhos menores, infantil, eu já falei para vocês darem uma olhadinha lá no Google, tá? Que vocês vão encontrar a tabelinha. E adicionar 5 centímetros da barra. Então, a altura 26, largura 50 centímetros. A largura vai ser esticada. É, a gola, vou anotar aqui, daí vocês vão tirar um print, tá? A gola é 60 centímetros uma volta. 1,20m. Um vinte... Tá, vou colocar aqui metros. 1,20m um metro vai dar duas voltas no pescoço. Ok? Para 1,20m, um eu uso 200 gramas. Para uma volta, eu vou usar 100 gramas. E a touca aqui também eu uso 100 gramas de fio, Tá? Classi, do Classique. Geralmente, qualquer fio que vocês vão usar, vocês vão usar aproximadamente essa mesma quantidade aqui de fio. É, mais alguma informação? A gola, a gola, vocês podem trabalhar ela, é, a, largura, a largura da gola, vocês podem trabalhar até 20 centímetros, que vai ficar bem bonita. Ou trabalhar o novelo inteiro. Eu trabalho até gastar todo o novelo, ok? Então, eu vou colocar aqui bem pertinho, deixa eu ver aqui. Então, vocês podem tirar um print, aproveitem. <laughs> Quem não anotou, tira um print para vocês conseguirem fazer depois com essas medidas aqui. Tá? Então, a touca é ponto alto canelado e a gola é feita com meio ponto alto ou ponto falso tricô. A touca não pode, pode ser feita circular para evitar a costura? Pode também, Rose. É, aí, você vai ter que fazer a barrinha e subir com os pontos altos. Também dá certo, mas eu acho que dessa forma é, que eu tô explicando aqui é mais fácil de ser feita. E aí, tirar o print? Todo mundo tirou o print? Qualquer dúvida, vocês podem me chamar, né? Geralmente, eu respondo mais rápido lá no meu Instagram, tá? Então, vocês podem me procurar lá no Instagram. Eu vou colocar aqui para vocês, tá? O meu arroba lá no Instagram é... Diandra... Crochê, assim, ó, sem acento e tudo junto, tá? Então, vocês podem me procurar lá no Instagram, por Diandra Crochê, tá? Depois da live, vocês podem sair lá e me, me adicionar no Instagram. Qualquer dúvida, me chame no direct, que eu vou estar enviando para vocês todas as informações. A live aqui também vai ficar gravada, pode compartilhar no feed de vocês, que vai ficar salva, e aí vocês conseguem achá-la bem. Bem fácil. A largura da gola é essa aqui, tá? 20 centímetros aproximadamente. Eu faço a gola até gastar todinho o novelo de 200 gramas, a de 1,20 m, tá? Então eu uso, né, todinho o fio para fazer a gola. E aí ela geralmente ela fica bem larga, ela fica entre 16 e 20 centímetros. Ok. Ok. <laughs> Gostaram da minha letra, né? Fiz correndo aqui, já estão, já, já estou recebendo elogios, eu amo escrever, tá? <laughs> então, a minha gola, ela vai ficar, a minha touca, gente, ela vai ficar assim, depois de, é, de costurada. É, deixa eu pegar aqui a fita métrica, deixa eu ver quantos centímetros. Olha só, ela esticadinha, ela ficou com 25 centímetros aqui na frente, ela tá dobrada, tá vendo? Então, ela ficou esticada com 50 centímetros, é, como vocês podem ver, ela fica um retângulo, né? A altura dela aqui. Só que essa aqui eu já costurei, tá? Então, a costura aqui já tá feita. Eu vou mostrar para vocês como que faz a costura. Então, essa aqui é a minha amostra, tá? Eu vou fazer a costura como se eu já tivesse feito aqui os 50 centímetros. Então, você estica bem, vem com a fita métrica e mede se deu 50 centímetros esticada. Se você não esticar, o que que vai acontecer? A toca vai laçar na tua cabeça, vai ficar muito grande, tá? Então dá para você fazer também medir já aí na tua cabeça como que vai ficar, né, o tamanho da, da tua toca. Então eu posso vir aqui com uma agulha mais fininha, vou dobrar aqui, né, para mostrar para vocês para fazer a emenda da nossa toca. Então eu venho aqui, introduzo a minha agulha no primeiro ponto, que no caso é nessa correntinha aqui. E vou puxar aquela alcinha que está lá atrás. Vou puxar aqui por dentro do meu primeiro ponto. E vou fazer uma correntinha. Eu vou pegar aqui dos dois lados as minhas alcinhas, tá vendo? Posso pegar as duas alcinhas de cada lado e vou trabalhar ponto baixo. Então, eu pego aqui as alcinhas do meu ponto do lado de cá e as alcinhas do meu ponto do lado de lá. Laço e faço ponto baixo. Pego do lado de cá e as alcinhas do lado de lá e vou fechando todinhas assim, ó, com ponto baixo. Pode usar agulha de tapeçaria? Pode também, tá? Então, quem preferir, gosta de usar a agulha de tapeçaria também vai ficar legal, mas eu acho que fica igual, é né? Tanto feito assim com pontos baixos como com a agulha de tapeçaria. Por que, que eu faço pontos baixos? Eu acho que o baixíssimo não fica bonito o acabamento. Então, para essa, pra esse modelinho de touca, eu gosto de fazer com ponto baixo. Então, eu vou pegando aqui pontinho por pontinho, até chegar aqui no último. Cheguei no último, faço o ponto baixo. Então, fiz a emenda da minha touca, vou vir com a tesoura, vou deixar um fiozinho aqui, ó, maiorzinho, para fazer o fechamento da toca em cima. Si. Vem aqui, puxo, passo a agulha por dentro. Tá? Então a minha costura ficou assim. Então esse aqui é o lado avesso da touca. Então eu vou virar aqui a touca para fazer o o acabamento da do franzido em cima, do lado direito, que eu acho que fica mais bonito do lado direito. Tá? Então essa aqui vai ser a, a parte da emenda. Da emenda da toca. Então, essa amostra aqui tá igualzinha essa toca aqui. Tá? Então, tá da mesma forma aqui fiz a costura, só que essa tá no tamanho real. E esse aqui é a miniatura que eu ensinei, porque é cinza, vocês conseguem visualizar melhor, tá? Como que a gente vai fazer a costura? Então, aqui a gente vai vir agora com a agulha de tapeçaria. Só deixa eu ver que eu coloquei a minha. Achei. Então, com a agulha de tapeçaria, você vai vir com esse fiozinho aqui que sobrou e vai alinhavar os pontos. Esse aqui é o fiozinho que tem que arrematar depois. Como que a gente vai fazer aqui para alinhavar? Então você vai entrar aqui por dentro dos pontos aqui, e vai passando a agulha assim, ó. Por cima e por baixo, por cima e por baixo, até dar toda a volta na sua toca, até chegar aqui no, no início. Então, você vai fazer isso aqui também, né, na, na, na toca tamanho real. Você vai entrar num no, no espacinho e sair no outro, e vai alinhavando assim, né, até fazer toda a volta ali do topo. Depois que você fez todo o topo da, da toca alinhavou, você vai puxar, tá? Então, ela vai fechar. Então, você vai puxar ela. É, eu podia ter feito com fio escuro aqui para vocês conseguirem visualizar, né? Então, ela vai franzir. E aí, vocês vão aqui fazer os nozinhos e vão costurando a toca até ela fechada. E você passa a agulha para o lado avesso, lá por dentro da toca, e vai fazer o arremate. E aí, agora vem a parte do pompom. Não sei se vocês conseguirem entender na miniatura. Qualquer coisa, eu mostro para vocês aqui na, na, na minha toca branca. Deixa eu passar aqui meu fio. É bem fácil de alinhavar, tá? Então, com o mesmo fio que vocês costuraram a lateral da toca, vocês vêm aqui em cima e faz esse alinha... alinhamento aqui, ó, com a agulha de tapeçaria. Passa por dentro dos pontos. Eu vou passar com o fio cinza aqui só para vocês verem. É bem rapidinho de fazer. Tá vendo como é que vai ficar? Assim. Eu vou passar aqui e vou puxar para vocês verem. Eu usei aqui o fio cinza para vocês conseguirem visualizar bem. Então cada pontinho alto tem uma frechinha Então você passa aqui por cima, por baixo, por cima, por baixo, até fazer toda a volta. E aí vocês acharam fácil? Eu acho bem fácil de fazer essas peças. São é, Pecinhas que vendem super bem no inverno agora. Eu tenho encomenda todo ano. É aquele conjunto que nunca sai de moda. Dá para vocês fazerem de várias cores, né? Fazer um catálogo aí para receber as clientes. Então depois que você faz ali alinhavamento aqui, você vai puxar, tá? Vai puxar aqui, e aí vai ficar franzidinha assim, ó. Vai ficar franzido, e aí, você vem com a própria agulha de tapeçaria e vai fazendo aqui é, o, a costurinha e vai dando os nozinhos até fechar a sua touca. Então, ela fica assim, fechadinha, daí no topo, ela fica daquela forma. Daí, aqui embaixo, você tem a barrinha da touca, daí, você vira ela, tá? E aí, a touca vai estar. Pronta. Para fazer o pompom, conseguiram ver bem agora como que faz a costura? É bem fácil de fazer. É, Para fazer o pompom, geralmente eu uso esse kit aqui. Eu já ensinei a fazer o pompom em alguma live. Vocês querem que eu explique aqui para vocês novamente como que faz o pompom? Então, pessoal, a agulha, para a golinha, eu usei a 8mm. E para toca vocês podem usar uma agulha de 6 milímetros. É como eu falei, o ponto precisa ficar mais soltinho, então vocês podem adaptar a agulha aí conforme a tensão do ponto de vocês. É valor de venda. Então depende muito da, do tempo que você demora para fazer e do valor do fio. Mas assim eu vou passar aqui para vocês mais ou menos. É, quanto que eu vendo um conjuntinho desse, ele varia, o conjuntinho da toque da gola, eu vendo em média por R$150,00. É, às vezes um pouco mais, às vezes um pouco menos, porque depende do valor do fio, né? O valor né, que eu vou, vou pagar no material. Mas é, ele varia em média, né? No mínimo 150 reais aí para para venda. Depende também da região que vocês moram. Como chama esse material para fazer o pompom? É, kit faz pompom, tá? Então vocês podem procurar, procurar no Armarinho São José, que vocês vão encontrar. É, vou pegar aqui uma sobrinha de fio para a gente fazer o nosso pompom. Vou desenrolar aqui. Eu vou explicar então como que faz o pompom. Ó, tá todo mundo pedindo: faz o pompom, faz o pompom, vou fazer. Vou tomar um golinho de água que eu já tô até errando as palavras aqui, que então estou com a garganta seca. Diandra, foi um prazer assistir essa live. Agradecido ao Armarinho São José. Obrigada pela presença, Tereza. Seja sempre bem-vinda, tá? Aqui na página do Armarinho São José tem lives todos os dias com várias artesãs, tá? Então, se vocês não ativaram o sininho de notificação aqui da página, vão lá e ativem. Para vocês receberem notificação de todas as lives. Tem muito conteúdo aqui, muito passo a passo. Olha, eu tenho certeza que se vocês não conhecem, vocês vão gostar bastante de seguir a, a página aqui do Armarinho São José. A mesma agulha da gola é do gorro. Bom, na toca, Betina, no gorro, toca, né? É, tudo a mesma coisa. Vocês podem usar agulha um pouquinho menor. Na gola, eu gosto que fique mais solta, então eu uso agulha de 8 milímetros. Na toca vocês podem é, estar utilizando uma agulha de 6 milímetros. A, a Ro, Rosana. Rosana da Silva é, está dizendo que amou a aula. Obrigada, meninas! Nossa, que maravilha, né? Tô muito feliz com a interação de vocês. Como é bom poder ensinar assim para tantas pessoas, né? Nossa live passou de mil pessoas aqui ao vivo. Nossa, tô muito feliz que vocês gostaram da peça. Então, o kit faz pompom, ele é composto por duas pecinhas. É, esse aqui é 9. Esse aqui é o de 9 centímetros. Esse tom de azulzinho aqui é o kit faz pompom 9 centímetros. Ele faz esse pompom aqui bem. Bem grande, olha só. Fica bem assim, fofinho. É, e ele só fica assim, bonitinho, porque quando a gente vai fazer o pompom aqui, ele fica bem apertadinho. Então, eu vou colocar aqui meu fio e vou fazer dessa forma. Eu já mostrei aqui, deixa eu mostrar novamente. Tá vendo que aqui tem umas bolinhas, e aqui desse lado não tem. Então, eu encaixo as duas peças, tá vendo? Você encaixa as duas peças, segura aqui no meio bem firme, olha só. Vem com o fio. Dá certo com qualquer tipo de, de fio acrílico, tá, meninas? Acrílico ou fio né, de inverno. A minha blusa de crochê é tricô de máquina, tá, meninas? Ai, obrigada, Betina, pelos elogios. Ah, obrigado pela aula completa, inclusive o preço. Então eu passei o preço porque realmente é uma peça que eu vendo bastante, então geralmente ela fica mais ou menos nesse valor aí. Depende muito do fio, da quantidade que eu gasto, tá? Então fica mais ou menos nessa média e vende super bem. Ah, é barato, eu acho super barato, mas são peças que, né, eu consigo fazer bem rápido, porque a gente vai, conforme a gente vai fazendo várias vezes a mesma peça, né? então a gente vai ficando com, com prática então depende muito do tempo que você vai demorar para fazer do teu investimento mas é mais ou menos isso que eu consigo vender a minha, as minhas peças dá para você ganhar e ó, se você fazer um kit de manhã e um kit à tarde você pode ganhar se você vender, por exemplo, é, por 150, você vai ter um gasto de material de 50 reais, mais ou menos, né? Porque não, não vai os dois novelos. Então, você vai gastar em média aí 50 reais de fio e você vai conseguir 100, é, conseguir ganhar de mão de obra em 100 reais. Então, se você né, for trabalhar mesmo, né? Porque o crochê é um trabalho, né? Então, se você não sentar ali e trabalhar como você fosse trabalhar fora de casa... Você não ganha, então tem que sentar e trabalhar mesmo, né? E se você fazer um kit de manhã, dois kits, né, durante o dia, você vai conseguir lucrar aí 100 reais de cada kit de lucro, então você consegue ganhar até 200 reais por dia. Ai, enroscou o um cabelo, que eu tirar. Repete os valores, tá? Então eu vendo, em média, com esse fio, 150 reais o kit, tá? De toca e gola. É porque são peças que eu consigo fazer rápido é, eu já consegui fazer a gola em uma hora tá <laughs> quando a gente senta mesmo para trabalhar mais ou menos é uma hora para fazer a gola a toca às vezes eu demoro um pouquinho mais mas se vocês usarem o fio classic pull é vocês conseguem fazer bem mais rápido né porque o fio é mais grosso mas eu acho que o caimento da, da gola com o clássico normal fica mais bonito. Então depende muito aí do fio e do tempo que você demora para fazer cada peça. Isso mesmo, são peças que duram para a vida toda. Então eu tô aqui papeando com vocês e vocês estão percebendo que eu tô enrolando, né? Então vou começar a contar aqui os segredinhos. Pro pompom ficar bem bonito, o que que precisa ser feito? É, enrola assim, ó. De forma que fique bem. É, bem apertado o fio, tá? Não deixa ele ficar solto. E vai enrolando ele assim que ele vai ficando retinho, tá? Então, vai fazendo essa sequência aqui pra ele ficar retinho. Vai arrodeando aqui. E quanto mais cheinho, mais fofinho ele fica, tá? É, então, não dá. Se você for economizar fio, às vezes ele não vai ficar tão fofinho. O meu fiozinho aqui tá enrolando, vou desenrolar ele. Olha só, pessoal, eu acho super barato, porque é, se você for comprar qualquer gola, qualquer toca de inverno aí, de, né, feito na máquina, que muitas vezes o material não é de qualidade, você vai pagar bem mais caro. E. Eu tenho clientes que compram o mesmo kit todo ano para presentear, porque elas sabem da durabilidade e da qualidade das peças. Então é um kit bem diferente, qualidade total, né? Sem contar que é feito à mão. Então tem tem toda essa diferença. Tá, então depois aqui que eu preenchi um lado, olha só, preenchi um lado. Agora eu vou passar para o outro. Então, eu venho com meu fiozinho aqui do outro lado e vou preencher aqui. E vou fazendo assim, ó. E agora eu volto preenchendo. Bem certinho. É, essa lã que eu estou usando aqui, esse fio acrílico, é Classic Pool. No pompomzinho aqui, eu tô usando o Maxi, tá? Ele é mais grossinho. E eu acho que o pompom fica até mais bonitinho com o Max, né? Porque ele é um fio mais encorpado. Então... É, ele fica mais bonito no pompom também com o Maxi, tá? Vocês podem estar comprando os dois aqui no, no site do Armarinho São José. Aí vocês vão comparar, né? Porque... Os dois fios são muito macio, tem um bom rendimento, então, vai de você testar aí nas tuas peças, tá? Eu gosto de, de, tá, de tá usando os dois. Olha só. Vocês podem usar outro fio também, né? Se vocês não têm esse fio e vocês querem já fazer a receitinha, pode substituir por outro e depois vocês compram esse aqui, porque vocês vão ver que dá um efeito bem bonito para as peças. O meu fio tá enrolando aqui, vou tentar desenrolar. As meninas estão falando que tem o kit, que é ótimo. No começo eu não achava que dava muita diferença, mas aí eu comecei a fazer os pompons. Eu, eu gosto de pompom grandão. Não sei vocês. Mas nas minhas peças, quando eu vendo, eu, eu gosto muito de usar o pompom assim mais fofinho, mais grandão. É sempre falar pra cliente, é, é, na hora de lavar. Eu gosto de fazer um lacinho, tá? Quando eu vou colocar o pompom na minha peça, eu gosto de fazer um lacinho. Que aí a cliente, na hora de lavar, ela pode remover. né? Porque dependendo do jeito que, que esfrega o pompom, ele, ele, ele pode ser que vai desmanchando, vai saindo, né? Então, eu gosto de fazer um lacinho que a pessoa consegue remover o pompom na hora de lavar. Tá? Então, olha só, eu preenchi aqui os dois lados, agora eu vou fechar... Vou abrir aqui a lateral. Tá vendo que tem um pininho de cada lado? Então eu venho aqui, fecho e vou prender aqui de cada lado. Olha só, fechei dos dois lados. Agora eu venho com a minha tesoura. Minha tesoura de passarinho, ó. Quem assiste minhas lives já sabe, né? Qual é a tesoura que a gente usa para fazer o pompom? A tesoura de passarinho da Círculo. Também disponível aqui no Armarinho São José. Se vocês não têm, pode encontrar, que ela é super é, bonita, né? Além de linda, né? Eu sou a doida das tesouras, ela também é maravilhosa e para utilizar nas nossas peças. Por que que eu indico ela para fazer o pompom? Ela tem esse cabo aqui, essa ponta, bem grande. Então na hora de cortar aqui facilita bastante, tá vendo? É porque ela consegue encaixar bem certinho aqui no meu kit. Então vem aqui e vou cortando. Quem gosta de tesoura aí, meninas? Tesoura, agulha, eu sou muito fã. Tenho coleção. <laughs> Quando eu vejo um lançamento, eu já fico doida. Porque eu gosto de ter todas, né? Eu gosto muito de testar agulhas, testar as tesouras. Então, olha só como ela corta super bem. Então, dependendo da tesoura, você vai ter dificuldade para encaixar aqui nesse espacinho. Para quem não tem o kit de fazer pompom, vocês podem procurar, tem alguns tutoriais. É, eles enrolam em papelão, enrolam em outros objetos, ou pompom, tá? É, ele não vai ficar redondinho igual com esse kit aqui, mas dá para para fazer também manual, né? Com outros objetos. É, agora eu vou pegar um fio aqui para amarrar. Então, como o fio classic Pool Max, ele é um fio mais grossinho, então não tem perigo dele é, arrebentar. Se vocês usarem um fio muito fininho para fazer o pompom, então eu sugiro que vocês usem ele duplo. Aqui, ó, na hora de passar o fiozinho aqui em volta, pra dar o um nozinho, sempre aperta bem, tá? Aperta bem para pro pompom não desmanchar. Então, olha só, tá bem apertado. Então, eu seguro ele esticado aqui, bem apertadinho, e venho e dou mais um nozinho aqui, ó. E puxo novamente, bem rápido, para ele ficar bem preso. Se vocês fizerem é, esse nó solto o pompom, né, vai acabar soltando aqui essas partes. Então o segredo é amarrar bem. Agora que eu amarrei aqui bem apertadinho, eu já posso abrir aqui nas laterais, assim. E vou remover o meu kit aqui do pompom. E aí ela já fica assim, ó, bem grandona. Olha só, bem grandão. Olha só, tem umas pontas que ficaram mais soltas. E aí, agora, para fazer, né, a parte aqui do, do acabamento do pompom, eu vou utilizar outra tesoura maravilhosa, que é essa aqui da alfaiataria da Círculo. A minha é a Rosé, Tem no armarinho São José também. Olha só, que linda. E já quero aproveitar e mostrar para vocês essa aqui também, olha. Que linda! Essa aqui é uma tesoura vintage lançamento da Círculo. Olha só, gente. Eu nem uso porque ela é muito maravilhosa. <laughs> ela fica muito bonita até para decorar aqui o meu ateliê. Mas para fazer é, aqui o, o, a finalização do pompom, eu gosto de usar essa grandona aqui, tá? Então você vem e vai tirar toda essa sobrinha aqui que, so, que ficou as pontas e vai deixar o pompom bem redondinho. OK? E aí, gostaram? Vocês já tinham visto dessa forma? Faz tempo que eu venho ensinando, né? Eu já vi várias alunas minhas que que faziam aquele pompom bem bem floxinho, assim, né? Aquele pompom bem Bem, murchinho, agora, né? Eu já vi que tem várias pessoas aderindo a esse modelinho de pompom aqui. As minhas clientes gostam bastante. É, agora o que eu vou explicar para vocês é o seguinte, na hora de prender o pompom na toca. Ó, deu tá dando para ver bem, meninas. Gostaram da tesoura? Depois vão lá no site da Armarinho São José que vocês vão conseguir é encontrar lá no site. Já aproveite e compre os fios para fazer a toca, para fazer a gola. É... É, outros fios que vocês também podem utilizar. Eu gosto muito do Classic Pool porque ele rende. Mas com o fio urbano, ela fica... é, essas peças ficam maravilhosas, com o fio Hobby, com o Harmony também. E eu não sei se vocês viram o Avelã, que também é um lançamento da Círculo. Nossa, eu não, não testei ainda nesse kit, o fio Avelã, Eu já fiz outras peças com ele. Mas ficou assim, bem maravilhoso. Então, vocês podem aproveitar e ah, adquirir os fios de vocês, fazer um combo bem legal. E já aproveitar aí para fazer as primeiras peças, para vocês né, começarem a, a produzir, né, fazer um catálogo com as peças de vocês, para postar e começar a vender né, as toucas e golas aí para o inverno. Então, o segredo agora, é mais um segredinho que eu gosto de utilizar nas minhas encomendas, é na hora que eu vou prender. Aqui tá sem terminar, né, que eu, eu expliquei para vocês, mas eu vou dar um exemplo. Eu vou passar aqui o meu pompom no topo, e aí eu vou usar esses dois fiozinhos aqui, tá? Os dois fiozinhos que sobraram aqui do meu pompom. Então, eu vou vir aqui no lado direito, venho com uma agulha de crochê e vou passar os fiozinhos lá pra dentro. E aqui no lado avesso da minha touca, no topo, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer um lacinho, tá? Eu não faço nó, tá vendo? Olha aqui. Eu vou mostrar aqui, ó, tá vendo? Eu faço um lacinho, tá? Eu não faço nó, porque quando a minha cliente for lavar, ela consegue remover aqui, tá? Olha, ela vem abre. E ela vai remover o pompom da touca, tá vendo? Ó. Ah, eu não quero com pompom, não quero usar o pompom. Ela pode remover. Ah, eu vou lavar a toca, mas eu não quero bater o pompom, não quero esfregar o meu pompom. Então ela vem, tira e depois ela consegue colocar aqui bem facilmente, olha só. E dá o lacinho, ó. Eu já tem uma voltinha ali, eu venho aqui, faço o lacinho e deixo dessa forma. E aí a nossa toca tá pronta. Então vocês querem ver a toca novamente, como que ela fica? que aí eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar para vocês. OK? Alguma dúvida pode mandar. Eu vou virar aqui a a imagem do meu celular. É, vocês vão ver o meu teto. <laughs> vão ver aqui a minha bagunça. Aí tô descabelada aqui, vou arrumar os cabelos. Então eu vou mostrar a gola para vocês. Deixa eu ver aqui os comentários. Eu fazia pompom com papelão, isso. Dá para usar o papelão pra enrolar o pompom. Depois ela fez o faz pompom. É, são duas peças separadas. Agora eu estou conhecendo esses aí. Ah, gostou da, da tesoura, Graça? Lindas, né? São maravilhosas. Eu sou né fanática. Eu tenho coleção de tesouras. Eu gosto muito. É, esse kit para adulto. Eu faço esse kit. Olha, eu já fiz, eu já fiz a toca e a gola com um novelo, mas aí eu faço a gola menor, tá? Então, se você fizer a gola menor, você consegue fazer a touca e a gola com um novelo. Agora, se você quer fazer ela bem grandona, igual a minha, aí eu uso o novelinho inteiro, tá? Então, olha só, a gola ela é assim, olha, ela fica bem comprida. Então essa aqui é a gola de duas voltas que eu expliquei, que vocês vão fazer 1,20m de correntinhas. Então você vem e põe no pescoço. Aí você faz um oito, tá vendo? Um oito e passa outra voltinha aqui. Aí é só arrumar ela aqui no pescoço. Tá vendo? Então você arruma ela, ela fica assim bem bem fofinha no pescoço. E a toca a toca ela tem a barrinha, tá? Então você vira a barrinha dela. E veste. Deixa eu ver onde é que tá aqui. A costura dela fica né, do lado de dentro. E aí eu consigo colocar ela assim. Dessa forma. Ok? Conseguiram ver bem agora? Deixa eu ver se tem alguma dúvida. Como faz para te seguir? Então, meninas, se vocês querem conhecer o meu trabalho, né, caso vocês ainda não, não me viram aí pelas redes sociais, vocês podem me seguir em todos os lugares procurando a arroba de Andra Crochê, tá? Eu tenho o Instagram, tenho o canal no YouTube com mais de 100 aulas gratuitas, né, que vocês podem estar acessando lá e conhecendo as outras peças. Tem cachecol de bolso, tem cachecol infantil, tem vários modelos de touca, gola, também tem algumas peças de decoração lá. Então, vocês podem estar me seguindo. Alguma dúvida? mande no direct, tá? Lá no meu Instagram que lá eu respondo mais rápido. Eu quase não uso o Messenger aqui no meu Facebook. Então, quando vocês querem tirar uma dúvida, vocês querem conversar comigo, eu respondo todo mundo, tá? Então, podem ficar à vontade para me chamar lá. Que eu vou responder vocês, tá? Qualquer dúvida, alguma coisa, vocês mandam lá no direct que conforme vai sobrando tempo eu vou respondendo todas vocês. Aqui no Facebook também vocês vão me encontrar, Diandra Crochê. Eu tenho uma página também aqui no Facebook com quase 200 mil seguidores. É, tenho o canal no YouTube e o Instagram, ok? Então, pode me procurar lá, podem seguir sempre. Sempre tem bastante conteúdo para vocês. Sempre estou produzindo bastante conteúdo. É, o pompom eu já ensinei, Lúcia. Então, quem perdeu né, o início da live, quem perdeu o passo a passo, a live vai ficar salva. Eu vou desligar ela daqui a pouquinho. Então, ela vai ficar salva. E vocês vão conseguir voltar aqui e assistir novamente. Aí, vocês podem ir pulando e assistindo as partes que vocês querem aprender. Ok? É, Para quem tem dificuldade de achar a live, compartilhe no perfil de vocês. Vai aqui no botãozinho, aqui ó, compartilhar. E aí, você vai jogar lá no teu feed. Então, quando você quer é, procurar a live, você pode ir lá no teu perfil, lá que você vai encontrar a publicação que você compartilhou. Ou você pode copiar o link, tá? Aqui embaixo tem ó, o botãozinho copiar link. Aí você pode salvar esse link, mandar lá no WhatsApp. É para que né, você não perca e fique, fique fácil de encontrar depois. Então, vou mandar um beijão aí para vocês e já vou me despedir. Gostaram da live? Gostariam de mais lives aqui comigo no Armário São José? Mandem aqui para o Armário São José esse pedindo <laughs> para que eu venha aqui com, com mais peças maravilhosas para vocês aprenderem ganharem um dinheirinho extra no inverno. Agora no. Nessa época aí, eu gosto de focar bastante é, em vestuário, peças de moda aí para o inverno. Então, as meninas aqui mandando um parabéns, agradecendo. Ai, obrigada, meninas. Eu fiquei tão feliz que vocês gostaram da aula. Um abração aí para todo mundo. Me sigam lá no Facebook. É, eu estou muito feliz de estar aqui hoje. É, preparei esse passo a passo com muito carinho para vocês. É, hoje eu completo é, 22 semanas de, de gestação. Né? Eu estou esperando um baby. Eu tenho uma menina de 11 anos e agora eu estou gravidinha de 22 semanas de, de um menino. Ele vai se chamar Pedro. Então, quem quiser me acompanhar lá no Instagram, eu estou sempre compartilhando aqui os bastidores compartilhando o meu dia a dia com vocês. Além da artesã, eu também sou mãe, sou dona de casa é, e trabalho aí na internet já acho que uns oito anos. Não, até mais, acho que uns nove. Faz uns nove anos que eu tô aqui na internet e ensinando as peças em crochê e trabalho com isso. Graças a Deus, é, o artesanato me abriu várias portas. É, eu gosto muito de ensinar, é, gosto muito mesmo. E fico muito feliz quando outras pessoas né, conseguem ter oportunidades né, nesse, nesse nosso nicho. Né? Apesar de a gente saber que é muito difícil ser valorizada, a gente tem espaço para todo mundo, não é mesmo? Então façam as suas peças, não desistam, tá, meninas? Eu vi que muitas meninas né, estão se queixando aí, ai, ah, é porque eu não consigo vender. Não desistam, tá? É, não é fácil mesmo, né? A gente precisa de muita dedicação, não acontece de um dia para o outro. É, a gente precisa se dedicar, a gente precisa é, focar bastante, né, deixar a procrastinação de lado. A gente sabe que o crochê exige né, muitas horas, né, muito, muito estudo também. Né, não deixe de ser algo né, que você né, não, não precisa aprender. E muito pelo contrário, a gente aprende todos os dias, né, assim como eu aprendo com vocês, vocês aprendem comigo. E eu quero muito que vocês tenham essa oportunidade. Né? Eu vejo muitas alunas minhas que né, conseguem vender as peças que estão ganhando é, muito dinheiro aí no inverno. Né? Então, que essa oportunidade chegue a você que está aí me assistindo e também tá precisando. <laughs> então, vamos lá, né, meninas? Não vamos desanimar, não. Obrigada, então, por todas as mensagens de carinho. Espero que vocês tenham gostado da live. Não, o meu bebê tá na barriga ainda, tá, meninas? Ele vai nascer em outubro, é, para dia 26 de outubro. né Então, eu estou com 22 semanas. E né, enquanto, né, eu consegui estarei aqui <laughs> ensinando vocês, mas se tudo der certo, eu vou continuar com meus trabalhos, porque foi assim desde, né, a minha primeira gestação. Então, eu sempre consegui fazer o crochê, mesmo, né, sendo mãe, sendo dona de casa, eu sempre consigo conciliar, né, com tudo isso e ainda poder vir aqui ensinar vocês, tá bom? Um beijo enorme no coração de todas. Obrigada, né? Né, aos compartilhamentos, que foram muitos. Fiquei muito feliz de passar essa manhã aqui com vocês. Vou ter que desligar, tem muitas mensagens chegando. <laughs> eu fico assim com o coração na mão, né? Porque eu tenho que desligar a live. Senão meu, meu celular não aguenta também, né? Acho que já faz mais de uma hora. Isso, uma hora e quarenta minutos de live. Mas é isso aí, meninas. Qualquer coisa, me chamem lá no direct, tá? Beijão, beijão. Obrigada a todas aí pelo carinho.